Olá, meus amigos criadores, sejam bem-vindos a mais uma videoaula. Eu sou a Alana Santos, blogger, e hoje eu vou tirar dúvidas de vocês, meus criadores. Eu falei para vocês deixarem suas perguntas que eu iria responder, então aqui estou respondendo em vídeo para que assim ajude todos do canal. São 21 perguntas, então vamos falar fazer rapidinho para não demorar muito. Primeira, Flávia Gomes. Olá, Alana. Eu queria saber qual o tecido daquele vestido da Tinkerbell. Então aquele lá é brim. Como não queríamos colocar bojo e nem forro, que também trabalhos, colocamos apenas um revel para dar acabamento, o brim não marca nada e o caimento fica super bom, tá bom? Supimpa. Número 2. A Raquel. Ana, gostaria que fizesse uma saia longa. Saia longa, já fiz a modelagem e a confecção de uma saia nesga. Fui colocando vários tecidos assim para dar bastante caimento. Porque às vezes quando você fazer uma saia godê muito comprida, gasta muito tecido, muito pano. Então é melhor você fazer com nesgas. A 3. A Vânia. Amo essa máquina retrô. É que eu tenho essas a minha máquina, pra quem não conhece, é uma máquina bem antiga. Desculpa. E ela é linda, acho que mesmo se eu comprar outras, eu vou deixar ela pra decoração também. Amo ela, Vânia. Número 4. A Leodiceia. Melka. Ó, nome diferente. Alana, faz moldes e confecção de roupinhas para a dog? Minha cachorrinha vai adorar. O Angel também. Cadê o Angel? O Angel também vai adorar. Eu vou fazer sim, viu? A confecção de peças para pets. Para o Angel e para suas cachorrinhas e para todo mundo aqui. Número 5. Jane Karina. Como costurar malha na máquina reta e modelar malha? É totalmente igual, vamos dizer. Só que você pode usar agulha número 14, número 11, a linha de nylon, tá? Eu costuro todo tipo de tecido na minha máquina reta doméstica. É, veja algumas videoaulas, vou deixar aqui embaixo pra você ver. Tem algumas dicas na hora que eu vou costurar, eu falo, tá? Número 6, a Maria. Maria Aparecida da Silva. Muito obrigada, você é 10. Então eu coloquei aqui a mensagem dela pra eu lembrar de mandar um beijo pra você. Muito obrigada pelo carinho, Maria. Número 7, Maxilene Campos. Eu tenho pouco conhecimento na costura, mas tenho certeza que com seus vídeos eu vou conseguir fazer alguma coisa pra mim e para as minhas filhas. Com certeza, eu deixei esse depoimento dela aqui, porque qualquer pessoa que está vendo esse vídeo pode costurar, mas você precisa se dedicar. Nem que for um pouquinho todo dia costurar, por isso que eu falo, compra uma máquina de costura sim, é uma bem simples, pode ser. Eu fiz um vídeo falando só de máquina de costura, vou deixar aqui embaixo, veja, vai te ajudar bastante. Número 8. Cida Ock. Oi, Alana, gostaria que você ensinasse uma modelagem de um camisão para eu fazer em flanela. É, Cida, eu já ensinei blusa simples, é só você colocar a medida bem larga, tá? Vou deixar o link aqui embaixo pra você. É uma blusa básica, regata. Você pode fazer com manga também, tá? Se você preferir, ou sem manga. Faz bem largão, só aumenta as medidas, tá? Veja a modelagem. Você vai conseguir sim. Qualquer dúvida, você me pergunte. Deixa eu ver. 9. A Zilda. Que tipo de linha você usa para costurar malha? Como eu falei pra vocês, linha de nylon. Todos os tecidos eu costuro com linha de nylon. Só se for um tecido jeans, que aí eu uso aquelas linhas mais grossas e mais pesadas para não arrebentar. 10. A Vera Lúcia. Oi, Ana. Queria saber como faço um vestido para sair à noite, que tecido usar. Faça um vestido tubinho. Agora no inverno, dá pra usar vestido tubinho ainda. Fica lindo. E tem os recortes, que eu já ensinei vestido de recorte. Então você pode fazer ele branco aqui no meio e nas laterais preto. Que aí ele afina a silhueta. Se você fizer ao contrário, vai aumentar a silhueta, caso você queira aumentar, tá bom? Aquele de recortes fica lindo. Então eu vou deixar aqui uma modelagem do vestido tubinho pra você. E o de como fazer recortes. E o tecido, deixa eu ver. Você pode usar... Eu usei Oxford, mas pode usar linho, pode usar viscolycra, pode usar cetim, depende de onde você for. Dá pra usar todo tipo de tecido, amiga, você que escolhe. É, eu dou algumas sugestões nos vídeos também. Número 11. Sandra. Bom dia, Flor. Minha dúvida é da cava do fundo da calça ou bermuda. Ela tá falando da cava, mas eu acho que você quis dizer gancho, né? Porque na parte da frente é mais cavado, vamos dizer. É assim, pra fazer short bermuda... Você sai do gancho
a primeira unidade do seu quadril. Se você tem 90 de quadril, primeira unidade, 9. Então, você sai 9 centímetros. Se você tem 80, vai sair 8. É 8 centímetros. Na parte da frente, chega a ser a metade. Então, se atrás eu sair 8, na frente eu vou sair 4 centímetros. É a metade, quase a metade, assim. Então, por isso que na parte de trás é maior. E vai dar certo na hora de costurar, assim, porque vai fazer a curva. Não se preocupe, vai dar certo. Pode costurar. 12. Joaquim Almeida. Olha, um criador. Joaquim, bom dia a todos. Queria saber qual a melhor maneira de comprar tecido, se é por quilo ou por metro. Então, Joaquim, melhor depende. Você vai fazer em grande quantidade? Se for em grande quantidade, você vai em atacado de tecido e você compra por quilo. Compensa sim, tá? Agora, se você for fazer alguma peça só pra você em pouca quantidade, compra por metro, que é bem melhor. 13. A Kera Liz. Alana, como eu mando pra você uma fotinha de um sobretudo? Assim, eu coloquei a pergunta dela aqui, porque assim, qualquer imagem que você quiser me mandar, isso aí é som de avião. Qualquer imagem que vocês quiserem me mandar, entra aqui no meu Facebook, Alana Santos Blogger, publica na minha linha do tempo, eu vou ver, tá? Se eu demorar um pouquinho pra responder, porque é muitas coisas, mas eu respondo, tá? E eu salvo todas as imagens que vocês me mandam para inspiração para eu fazer nos próximos vídeos. 14. Cíntia. Bom dia, Alana. Estou com muita dúvida na hora de costurar napa. Ela tá falando aqui e tal. Para você costurar napa, a máquina reta doméstica às vezes não dá certo. O que você faz? Fica embolando, pulando ponto. Coloca um papelão por baixo, um jornal, algum papel e costura. Depois você tira o papel, que aí vai dar certo. Entendeu? Tem que colocar um papel junto, porque senão não vai dar certo. Dá pra ir máquina doméstica, só naquelas industriais mesmo. 15. Como faço pra entrar no seu blog? Então, meu blog é construção, arteprofissão.blogspot.com, que eu tô lendo, aí eu confundo, tá? Mas no meu blog eu posto as coisas que eu posto mais no Facebook. Mais fotos, mais isso. Mas se você acompanhar todo dia a minha fanpage, você vai estar conectada em tudo. E no YouTube também, tem vídeos todos os dias. Tem vídeo que eu até posto 2 vídeos por dia, tá? Então é só você ficar conectada no Facebook, você coloca em curtir, obter notificações. E se inscreve no YouTube que você recebe todas as notificações quando eu coloco um vídeo novo no canal. Vou deixar o link aqui embaixo do meu blog pra você, Beth. 16. Larissa Cunha. Alana, como faço pra te mandar uma carta? Fiz um desenho pra você. Ah, que linda. Me manda assim, cidade de Batatais, CEP 14.300.000. Vou colocar aí embaixo pra você. 14.000, São Paulo, Alana Santos, caixa postal 33. Tá? Me manda assim, eu quero receber o seu desenho. Mas manda o seu endereço pra eu poder responder, tá bom? Tem pessoas que mandaram carta. Tá, a Raquel me mandou uma carta, só que ela não colocou o endereço. Como é que eu vou retornar? Tá bom? 17. A Duana Loureiro. Amiga, gostaria de saber qual pano usado para calça blusa pamplum. Vamos dizer, você quer muito volume? Oxford é o tecido mais encontrado, só que ele faz muito volume. Então, Elanca, eu fiz uma saia de babado sino, fez um babado legal, Elanca. Olha, quase todos. Mas Elanca. Vou fazer o seguinte, eu vou pesquisar certinho todos os tecidos, vou deixar no comentário pra você no YouTube. E pra quem entrar nesse vídeo agora, eu vou deixar... Mas eu coloquei na descrição do vídeo, acho que eu já pesquisei. Na descrição do vídeo. Sempre que acabar um vídeo meu, você vai lá, clique em sobre que vai estar lá os tecidos, tudo que eu indico. E no blog também. Deixa eu ver... 18. A Pamela. Fiz o molde moletom e calça para minha filha. Deixa eu ver... coloquei elástico. Ah, mas ficou pequeno o cos. Ficou muito baixo. Faz o seguinte, agora você vai ter que colocar um cos embutido, amiga. Coloca um elástico dentro e faz um cos separado, depois coloca na calça. Se o cos da sua calça ficou pequeno, de saia, tudo que vocês fizerem, criadores, depois vocês colocam um cos a mais. 19. Jandira. Queria saber por que a bermuda fica entrando entre as pernas e tudo. Quando se você anda e vai entrando, assim, eu entendi o que você quis dizer. É porque o gancho tá pequeno. Esse macacão seu, se você não quiser que entre, você vai ter que colocar um aumentinho assim embaixo, sabe? O gancho.
Vai ter que colocar, senão vai ficar entrando mesmo. É que fizeram pequeno, principalmente macacão, que aí fica puxando em cima. Você vai ter que colocar um aumentinho aí embaixo no gancho, ou também na cintura, entre a cintura, entre a parte de cima do macacão e a parte de baixo, você colocar um aumento também, porque tá pequeno, por isso que não tá indo. Eu também tenho isso com meus macacões, que aí eu tive que aumentar na alça. Tem que ser maiorzinho, tem que ficar bem maior o macacão. 20. Aline Nobre, como faço para participar das votações? Então, todas as quarta-feiras, aos sábados, tem votação na fanpage, porque são muitos pedidos, então vocês se ajuntam. A imagem, o pedido mais curtido, mais elegido por todos, eu faço. Então, é isso. Só que agora na fanpage, o que está acontecendo lá? Até o dia 11 de junho de 2014, porque esse vídeo pode ficar no canal por muito tempo. Eu tô falando pra vocês me enviarem fotos de vocês em comemoração pelos 10 mil inscritos. Então vocês me enviam as fotos, coloquem lá as fotos de vocês que eu vou postar num vídeo especial. E a última da Natália Silva, ela na faça peça de inverno para nós, beijos e beijados. Beijos e beijados pra você também. Vou fazer, tá? Eu tô fazendo só festa junina, vou postar o vídeo de festa junina que eu tô fazendo as modelagens dos vestidos. Em seguida, eu vou fazer o casaco que vocês me pediram, roupas mais de inverno, touquinhas, tá, pros cachorros, roupas para pets, tá? E é isso. Deixa eu encerrando o vídeo para não ficar muito longo. Deixe novas perguntas aqui embaixo que eu vou fazer um novo vídeo para vocês. Beijem, beijados, fiquem com Deus, até a nossa próxima videoaula e muito obrigada por terem assistido mais esse vídeo. Em breve, novas modelagens, confecções e desenhos. Au revoir!